Dante Alighieri, A Divina Comédia, Purgatório, Canto 28. Já a buscar dentro e em volta desejava a divina floresta espessa e viva, que aos olhos novo dia temperava. E sem tardar, da margem em deriva atalhei pelo campo, muito lento, na terra a recender toda efusiva. Aragem breve, sem um andamento mudar em si, vinha ferir-me a fronte, não de mais golpe que suave vento, e a brisa a cada fronde faz que aponte, tremulamente a inclinar-se, à parte que então primeiro ensombra o sacro monte, mas nem tanto do prumo se departe, que andando passarinhos pelas cimas deixassem de exercer a sua arte. Mas com cheia Letícia as horas primas, cantando iam saudando folha a folha, que fazia bordão às suas chimas, tal qual de ramo em ramo se recolha, e em pinhal junto ao chiasse passe, quando eolo o siroco já distolha, e como a lentos passos me entranhasse, tanto na selva antiga, que o desvio por onde entrara já não avistasse, eis que mais avançar me impede um rio, curvando à beira de água as ervas, onde, pela sinistra, ondinhas vão a fio, por mais munda água, que de cá avonde, dir-se-ia haver qualquer mistura sua, ao pé daquela que nenhuma esconde, embora bem escura ela ali flua, sob a sombra perpétua, onde nem raio do sol já penetrou, nem o da lua. Com o pé ali firmado, olhos espraio para além do regato, a contemplar a grande variação de fresco maio, e me surgiu, tal como se depare subitamente, coisa que desvia por maravilha a todo outro pensar, uma velida só que por lá se ia cantar, e a escolher flor e mais flor, das que esmaltavam toda aquela via. A bela dama, que em raios de amor te queimas, a julgar pelos semblantes que pelos corações soem depor, assim tu queiras e ora te adiantes, lhe disse então, onde a ribeira espera, que possa eu entender o que tu cantes. Tu me fazes lembrar donde e qual era, Proserpina, no tempo em que a perdia a mãe a ela, e ela a primavera. E como a peste bem rente rodopia, ao chão e sobre si a bailarina, e pé diante de pé mal se desvia. A mim se voltou lá sobre a campina vermelha e amarela, não diferente de virgem que o olhar honesto inclina, e fez a minha prece ser contente, tão perto vindo assim, que o doce som já vinha a mim com o entender da mente. Logo que foi onde do rio bom banhada a erva, de onda se presume de levantar os olhos, me fez dom. Não creio resplendesse tanto lume Vênus, haver ferida ser-lhe feita do filho, fora a todo o seu costume. Na outra margem ria-se, direita, tendo as mãos colorido mais ufano, que essa alta terra sem semente deita. Corrio era a 3 passos mediano, mas eles ponto onde Xerxes passou, ainda freio a todo o orgulho humano, menos ódio em Leandro despertou, de incesto e habido marejar caminho, que aquele em mim, que não se devassou. Sois novos, e por eu rir adivinho, começou ela, neste lugar eleito a humana natureza por seu ninho, que o espanto vos fará algo suspeito. Mais luz nos dá o salmo de Lectaste, a dissipar na mente as trevas feito. E tu que estás à frente e me rogaste, disse ao queres ouvir, que eu vim bem lesta responder-te as perguntas quanto baste. A água, disse eu, e o som cada floresta, que impugne nova fé em mim, já pede de coisa que eu ouvi contrária a esta.
onde ela, eu te direi como procede por sua causa o que admirar te faz, e purgarei a névoa que te impede. O sumo bem, que em si só se compraz, fez o homem bom ao bem, e lhe deu logo cá por arras lugar de eterna paz. Por culpa houve cá pouco desafogo, por sua falta em pranto e em fadiga, mudou honesto riso e doce jogo, porque o turbar que por debaixo atriga, a exalação da água e a da terra, que o calor quanto possa já persiga. Ao homem não fizesse alguma guerra, este monte subiu para o céu tanto, livre dela desde onde a porta cerra, porque em circuito inteiro se vê, quanto o ar circula com a primeira volta, seu curso não romper em nenhum canto, nesta altura que toda se acha solta no ar vivo, percute esse movimento, a selva espessa e a faz de sons envolta. E na planta tocada a tal alento, que da sua virtude a brisa emprenha a espalhá-la em redor nesse momento. E a outra terra, por digna que se tenha, por si e por seu céu, concebe, e filha de virtudes diversas varia lenha. Não parecera lá, pois, maravilha, ouvido isto, quando alguma planta sem semente aparente se vencilha. E saber deves que a campina santa onde tu és, é de semente cheia, e frutos tem que lá ninguém levanta. A água que vês não surge de uma veia, que a restaurar vapor gelo converta, como um rio que alento ganha e alheia, mas sai de fonte que é eterna e certa, que tanto Deus de seu querer despende, quanto ela em duas partes verte aberta. Seu poder destilado desaprende a outrem a memória do pecado, do outro do bem feito ali acende. O letes é, assim do outro lado, Eunoi se chama, e não opera-se daqui e dali, não for provado, a todo o mais sabor este supera, e embora possa ser, se satisfaça a tua sede, pois mais não dissera, dar-te-ei um corolário ainda por graça, nem a ti ditos meus menos declaram, se contigo a promessa se ultrapassa. Esses que antigamente poetaram da idade de ouro o estado tão feliz, no Parnaso talvez estes sonharam, aqui foi inocente a humana raiz, cá primavera sempre e todo o fruto, néctar é este de que cada um diz, atrás me volto então, enquanto escuto aos meus poetas, vendo com que riso tinha ouvido o último atributo, depois a bela dama já diviso. Canto 29. Qual dama enamorada então remata o fim dessas palavras com esta afrol, Beate quorum tecta sum peccata, e como sói das ninfas, sóis a prole ir por sombras selváticas, ansiando algumas ver, outras fugir o sol, então moveu-se contra o rio, andando na riba acima, e eu aparandei, miúdo, passo a passo acompanhando. Nem 100 passos com ela os meus já dei, quando as ribas também deram a volta, de modo que a levante me encontrei. Nem ainda foi assim, muito longa a escolta, quando a figura a mim inteira torce e diz, irmão, o olhar e a escuta solta, e eis que um lúcio súbito vem pôr-se, a atravessar as partes da floresta, tal que a crer em relâmpago me force, mas pois faísca vem e se vai lesta, e esta durando mais lá esplendia, dizia em meu pensar, que coisa é esta? E perpassava doce melodia pelo ar luminoso, e o zelo meu, a Eva, me fez repreender a ousadia, que lá onde obedecem terra e céu, mulher sozinha e mal ainda formada, não suportou ficar sob algum véu, sob o qual, a ter sido devotada, eu teria inefáveis as delícias sentido antes, e em mais longa alçada,
enquanto eu ia entre tais primícias, já do eterno prazer suspenso e preso, e desejando ainda mais letícias, diante de nós, tal qual um fogo aceso por sob os verdes ramos o ar se fez. Eu o doce som ouvia, encanto ileso, santas virgens, por vós, se alguma vez fome, frio ou vigília já sofri, tempo me aperta a vos pedir mercês. Verter deve Helicona agora aqui, deve Urânia ajudar-me com seu coro, a pôr em verso coisas tais que vi. Pouco mais longe, 7 árvores de ouro falseava na aparência o longo trato intermédio de nós a esse tesouro. Mas, quando eu fui tão perto a seu contato, que o objeto comum que o senso engana, não perdia em distância qualquer ato, virtude que a razão discurso aplana, que eram candelabros ver me fez, e as vozes do cantar eram hosana. De cima flamejava o belo arnês, mais claro ainda, que a lua no sereno da meia-noite, no seu meio mês. Eu me voltei, de tal surpresa pleno, ao bom Virgílio, e nele vi em glosas o olhar, cheio de espanto não pequeno. A aspecto ainda prestei às altas coisas, que se moviam contra nós, tão tardas, que as venceriam bem novas esposas. A dama me gritou, diz-me por que ardas, por ver apenas tanta viva luz. E o que após ela vem, já não esguardas? Gentes vi eu então, que outrem conduz, virem por perto, e se vestir de branco, e candor tal, de cá jamais se aduz. A água esplendia do sinistro flanco, a dar-me a minha imagem em resposta, quando eu a olhava como a espelho franco, quando fiquei assim na minha encosta, que me fazia o rio só distante, a melhor vista eis que meu passo arrosta, e via chamazinhas por diante, que atrás de si o ar deixavam tinto, e a lista de pincéis tão semelhante, que por cima mantinha-se distinto em 7 listras, todas nessas cores, de que faz arco o sol e délia o cinto. Tais faixas por detrás eram maiores do que alcanço, distando a meu juízo, de 10 passos somente às exteriores, sob um céu belo assim, como eu diviso, 24 anciãos, a 2 e 2, delírios coroados por um friso. Todos cantavam, benedicta sois entre as filhas de Adão. Sejam benditas eternas formosuras em vós, pois, quando as flores e as mais frescas ervitas em frente a mim, na outra costa, a ronda livres deixou das bentas almas ditas, tal como luz a luz no céu responda. Vieram logo após 4 animais, coroados todos de uma verde fronda. 6 asas emplumavam-nos, as quais eram de olhos cobertas, e olhos de argo, sendo vivos, teriam por iguais. A descrever-lhes forma põe embargo, leitor, a rima. A outro gasto consigna eu tanto, que não posso aqui ser largo. Mas lei que Ezequiel pinta essa insígnia, quando lhe viu daquela fria parte, entre nuvens e vento, a vinda ígnea, e tais por seus escritos a informar-te. Aqui verás, quanto às asas, porém, João comigo dele se departe. O espaço de entre os 4 ali contém um carro, a 2 rodas triunfal, que por um grifo então tirado vem. Alçava uma asa e outra em modo tal, sobre a mediana e entre 3 e 3 listas, que, fendendo o ar, não lhes fazia mal. Tanto subiam que não eram vistas. As partes de ave eram de ouro amarelo, as outras brancas, de vermelho mistas. Nunca Roma, de carro assim tão belo, alegrou o africano ou mesmo Augusto, e faz este o do sol pobre e singelo, o do sol que em desvio foi combusto, pela oração da terra tão devota, quanto foi jovem arcanamente justo. A desta roda, 3 damas na rota,
já vem dançando, e uma se alvoroça tão ruiva, que no fogo mal se nota. Outra, como se em osso e carne possa ter sido de esmeralda apenas feita. Dir-se-ia que a terceira a neve roça. Ora parece a branca que as estreita, ora a vermelha as puxa, e o canto desta, depressa ou devagar, as mais sujeita. E da sinistra vem mais 4 em festa, em púrpura vestidas, pelo modo de uma delas, com 3 olhos na testa. Depois do nó descrito, passar todo, 2 velhos vejo em hábito dispares, pares no gesto honesto e no denodo. Um se mostrava ser 2 familiares do sumo Hipócrates, que fez natura aos animais, que tem mais singulares. Mostrava o outro ter contrária cura, que em sua aguda espada a luz permuta, e medo a quem do rio em mim figura. Depois vi 4 de humildade enxuta, e atrás de todos um velho sozinho vi vir, dormindo com a face arguta. E estes 7, cois outros no caminho, vinham assim trajados, mas delíbios em torno à testa, não lhes vi alinho. Só rosas e flores rubras por ser cílios, juraria pouco remoto aspecto, virem todos a arder por sobre os cílios. E quando o carro foi frente a meu peito, trovão se ouviu, e aquelas gentes dignas pareceu o andar mais contrafeito, ali parando com as primeiras signas. Canto 30. Quando o setentrião do primo céu, sem nunca conhecer o caso ou horto, nem outra névoa que da culpa o véu, e que lá cada um punha absorto em seu dever, como mais baixo faz qual timão roda, para vir ao porto se fez imóvel. A gente verás, primeiro vinda entre o grifo e esse, ao carro se voltou, qual sua paz. E um deles, como se do céu viesse, Veni, esposa de Líbano, cantando gritou 3 vezes, sendo em todos prece. Como apelo final, santos levando a surgir todos preces da caverna, com a retomada voz aleluiando. Assim se erguiam lá, sobre a basterna, sem ministros advotem tantes senes, e mensageiros mais da vida eterna. Todos diziam, benedictus qui venis, e flores lançando ao ar, e ali em torno, manibus, ó, date lilia plenis. Já vi a aurora começar a pôr no dia sua parte oriental rosada, e belo no outro céu, sereno adorno, e vi a face ao sol vir ensombrada, tal que, por temperança de vapores, lá sustentava o olhar, longa mirada. Assim dentro de nuvens só de flores, que lá das mãos angélicas deriva, e sobe e cai por dentro e fora as cores, sobre cândido véu cingindo oliva. Senhora me surgiu, em verde manto, vestida com a cor da chama viva. Eu, espírito meu, que assim já tanto tempo passara, que dela em presença não se pasmava, em trêmulo quebranto, e sem dos olhos ter mais conhecença, por oculta virtude que ela trouxe, de antigo amor sentiu a força imensa, e a acolher-me na vista revelou-se a alta virtude a trespassar meu espírito, antes que fora da puerice eu fosse, e voltei-me a sinistra com o fito com que a mãe, o menino corre e clama quando tem medo, ou quando está aflito, a dizer a Virgílio, nenhum drama de sangue me ficou que não tremera, sinais conheço já da antiga flama, mas já Virgílio em míngua nos pusera de si, Virgílio dulcíssimo Padre, Virgílio a quem por salvação me dera, nem quanto já perdeu a antiga madre, valeu a face limpa e orvalhada, que em choro escurecer menos lhe quadre. Dante, porque Virgília é de jornada, não chores ainda, não chores agora, que chorar te convém por outra espada. Como almirante à proa e popa fora, vai ver aquela gente que ministra nos mais lenhos, e a agir bem, a vigora. Por sobre a borda ao carro da sinistra, voltei-me quando em som meu nome ouvi, o que aqui por necessário se registra, e a dama vi velada em atavio,
que antes eu vira angelical na festa, alçar olhos a mim, de lá do rio. Embora o véu caindo-lhe da testa, cercado pelas frontes de Minerva, mostrar não a deixasse manifesta, em seu trato real ainda proterva, ali continuou como quem diz, e o mais quente falar ao fim reserva. Olha-me bem, sou bem, Beatriz. Como é que ousaste de aceder ao monte? Não saberias tu se cá é feliz? Os meus olhos baixei a clara fonte, e lá me vendo a relva que exacerba tanta vergonha, o peso em minha fronte. Como a mãe que seu filho vê soberba, tal ela pareceu, pois bem amaram sabores da piedade quando acerba. Ela calou-se, súbito cantaram, Inte Domine speravi, os suaves anjos, mas pedes meus não passaram, como a neve assim entre as vivas traves, pelo dorso de Itália se congela, soprada de Slavônios ventos graves, e liquefata se ressuma nela, até que a terra a perder sombra respire, como fogo que faz fundir a vela. Assim fui sem que chore ou que suspire, ante o cantar daqueles que se gera atrás das notas do que eterno gire. Mas quando ouvi que doce se tempera sua pena de mim, qual se ao efeito dissessem, dama, em ti que eu destempera, gelo que o coração me aperta estreito, faça espírito e água, e em tal congosta dos olhos e da boca sai do peito. Ela estacada já na dita coxa do carro estando, as substâncias pias, depois nestas palavras desabrocha. Vós sois quem vela nos eternos dias, tanto que noite e sono vos não fura passo que faça o mundo em suas vias. Onde a minha resposta tem mais cura de que esse que ali chora, a ouvir me ganhe, sendo que a dor a culpa se mesura. Não por quem magnas rodas tal se amãe, e a cada seme um fim lá se destina, segundo que dois aços se acompanhem, mas por larguezas da graça divina, que de vapores altos sempre chova, que nossa vista lá não descortina. Assim sendo este em sua vida nova virtualmente, esse pendor que a deste houvera feito nele excelsa prova, mas tanto mais maligno e mais silvestre se faz terreno como alceme e inculto, quanto mais tem de bom vigor terrestre. Um tempo eu sustentei com meu vulto, mostrando-lhe meus olhos juvenis, levá-lo à reta parte lhe faculto, porém tão cedo ao limiar me fiz lá da segunda idade e mudei vida. Esse se me tirou e a outrem quis, quando de carne a espírito era subida e beleza e virtude me crescera, menos cara lhe fui e aprazida, e seus passos torceu, via não vera, das imagens do bem seguindo a falsa, que nenhuma promessa mantivera, nem o impetrar-lhe inspiração exalça, com que em modo de sonho diferente o chamei já, tão pouco se realça, e tanto cai que por mais que argumente em sua salvação, não a conforte, salvo mostrar-lhe assim perdida gente. Por isso fui ao limiar da morte, e aquele que até calha foi piloto, fiz meu jogo chorando de tal sorte. Alto fado de Deus seria roto, se Olete se passasse e tal vianda fosse provada sem pago devoto do arrepender, que lágrimas expanda.